Olá, crianças! Hello! E aí, como vocês estão? Vocês lembram que na aulinha passada vocês pintaram a ball? Olha a ball! Quem lembra da ball? Pintaram de blue. Lembra? Foi o presentinho do Alan que ele ganhou. Olha que legal! Hi! Esse aqui foi o presentinho que o Alan ganhou. A ball. Vocês colaram papeizinhos na corzinha blue. E hoje a teacher trouxe para vocês uma coisa bem legal que a Meg, lembra da Meg, a Gel? Olha, hi, I'm Meg, essa é a Meg, ela ganhou também um presentinho, só que ela ganhou um animalzinho de estimação. E aí, vocês têm animalzinho de estimação? Qual será, hein? O animal que a Meg ganhou, a teacher vai mostrar agora. Vamos ver? Olha que lindo que a Meg ganhou, ela ficou muito feliz. Quem sabe que animalzinho é esse? Esse aqui é o cachorro, é o dog. Olha que lindo. E vocês têm algum animalzinho de estimação? Então, qual será o animalzinho, hein? Será que é um dog que vocês têm? Será que é um gatinho, um passarinho, um peixinho? Vocês vão falar para a teacher, hein? Qual animalzinho que vocês têm? Então, a Meg, ela ganhou um dog. Olha que lindo. E hoje, nossa atividade, o que vocês vão fazer? Vocês vão pintar o dog bem bonitinho, com a cor que quiser, ok? Então, nossa atividade de hoje é essa. Vocês vão caprichar, vão pintar o dog bem bonito e vai dar um nomezinho para ele. Qual será o nome do dog da Meg, hein? Quem vai adivinhar? Vocês vão falar para a teacher o nome do dog. Vamos ver quem vai acertar, ok? E na próxima aula a teacher vai falar para vocês qual é o nome do dog, ok? Então, manda um bye bye para a teacher, um beijo, vamos pintar o dog agora.